Bom dia, pessoas lindas, como é que vocês estão? Por aqui cá estamos e hoje mais um videozinho aqui no canal. Hoje tenho umas ideias para ver se consigo fazer, mas vamos ver, vamos ver. Mas pronto, tinha ideia de fazer duas coisas, já estou a fazer outra. É assim, vamos lá aqui para o videozinho de hoje. É, pessoas lindas, hoje é sábado, dia 7 de janeiro, se não me engano. O dia está nublado, está frio, mas não chove, por enquanto. Já estive a limpar os vidros aqui por dentro. Eu tinha a ideia de fazer duas coisas. Mas já estou a fazer outra, como eu estava a dizer no início do vídeo. Estou aqui a dar uma chega ao quarto do Vasco. Estou aqui a fazer umas alterações, mas não é aquelas alterações que eu quero. Ainda é só assim uma limpeza básica. Básica, mas mais a fundo. Confusão. Mas pronto, vocês já sabem que eu sou uma confusão. A minha ideia hoje era limpar a casa de banho a fundo e dar uma vistoria nas gavetas todas da casa, da roupa, e organizar. Mas já comecei aqui a organizar o quarto do Vasco. Já limpei os vidros, já puxei a cama mais para este lado. Mudei a cómoda para aqui, virei o roupeiro assim, que eu este roupeiro acho que não vai ficar aqui, mas por enquanto vai ter que ficar. E mudei a estante para aqui, esta estante estava ali naquele canto, mas como fica agora aos pés da cama, passei para aqui, estou a limpá-la e dar assim uma organização. E é isso. Depois vou só passar o chão com as esfregonas, já varri. Só passar o chão com a esfregona, vou ver o que é que ele tem ainda. Pronto, esta e esta já está organizada. Agora falta esta e aqui por baixo ver o que é que para ali há que precisa ser organizado ou tirado. Entretanto, vou então também já dar uma organização nestas gavetas e eu já vos mostro. Então vá, bora lá. Estás a fazer? Hã? A lavar a louça.
lindas, como é que vocês estão? Por aqui cá estamos, eu estou cá com isto, na minha cara. Por aqui cá estamos, hoje não era para ter vídeo. Bom, éramos só para fazer o sorteio. Mas pronto, como ontem já não gravei mais nada, venho gravar mais alguma coisa para que fique um vídeo composto. Bem, ontem dei só então umas limpezazitas, acabei por dar assim uma geral mais a fundo no quarto do Vasco. No meu foi assim uma básica, mas dei nas minhas gavetas, não dei nas do Paulo. E hoje não me apetece. Hoje não sei o que é que vamos fazer, o que é que vou trazer para aqui, não sei, logo se vê. Mas quero aproveitar para me parabenizar e para parabenizar vocês por mais um ano de canal. Começou hoje, nesta data, há uns aninhos atrás. E por cá continuamos. Uns dias melhores, outros dias menos bons. Vocês já sabem como é que eu sou, quem me acompanha aqui desde o início. Por isso peço já que vocês deixem o vosso like, carreguem aí no dedinho de cima. Deixem aí o vosso like. Se não são inscritos, subscrevam. Acionem aí o sininho para receber as notificações aqui dos nossos vídeos. Comentem, que eu gosto muito de ler os vossos comentários. E partilhem para ver se vem mais pessoal. Vamos lá, a criar aqui mais pessoal aqui para o canal, chamar mais pessoal aqui para o canal. E agora estou aqui fora porque está frio. Está assim muito frio por enquanto. Está ventinho, esteve a chover. Pronto. E é isso, vou com o Paulo beber um cafezinho e depois vamos ver então o que é que virá a seguir. Pessoas lindas, já estou em casa, já estou de robe. Vamos tomar um pequeno almoço fora. A Tita e o Vasco estavam a dormir também, deixei-os estar sossegadinhos. Agora já chegamos, a Matilde quis ir à cabeleireira de casa, cabeleireira Leila. O Vasco foi ao cabeleireiro Pedro ontem. Então a Matilde disse que também queria ir à cabeleireira. A cabeleireira Leila. Pronto. Então, como não temos Leila, temos a Conceição. E já lhe tinha prometido fazer as madeixas, então hoje cá estamos. E a Kika não. A Estrela está a passear a Kika. Pronto. Não, deixa. A Kika está. Pronto, põe lá no sítio, filho. A Kika é aqui o lugar dela, mas a Estrela já. Ela gosta muito de passeá-la. Pronto, há mais um bocadinho. É isso. A Estrela gosta muito de passear a Kika. Bem, então, enquanto ali as gadelhas da Matilde aclaram, o que é que a gente vai fazer? Não sei. Ah, vou aproveitar e fazer já o sorteio. Dos tais produtos em uns. Pouca pessoa desta vez quis,
Meu Deus, a sala precisa de uma arrumaçãozinha. Poucas pessoas. Nem sei se valia a pena estar a fazer sorteio, mas o prometido é devido. E então os produtinhos estão já aqui no meu colo. Aí vou. Estou a querer ver se abro. Acenda ali a luz, Vasco. Pronto, vão ficar aí quase de cabeça para o ar. Pronto, estão aqui. A estes os produtozinhos. E a gente vai então fazer aqui o sorteio para ver quem é que ganha. Sei que poucas pessoas comentaram. Vou já aqui então abrir no computador o YouTube. Vou ver aqui um coisa de sorteio. E a gente já vos diz. Mas agora vou só arranjar isto de maneira, depois eu já vos mando. Parabéns, Célia. Ganhaste tu o sorteiozinho. Por isso, já sabes, vais receber aí uma encomendazinha e usufrui. Parabéns. Então não dizem parabéns à senhora. Ah! Com estas caras tão esquisitas, mas pronto, parabéns, Parabéns, Célia. Célia. Olha, ver até o Paulo está a dizer parabéns.
Pessoas lindas, vou-vos mostrar como é que eu passo as calças do Vasco para ficarem, porque isto tem-me pedido, para ficarem todas certinhas na gaveta. Então passo, não sou, às vezes não passo, outras vezes passo, é conforme elas saírem da máquina. Dou só assim uma passadela, dobro, depois faço três dobras, uma, quer dizer, duas, uma, duas, a terceira é esta, então vai ficar assim e depois as outras é todas iguais, da mesma forma, depois é tudo seguido umas às outras e fica assim, pronto. Depois é só colocar na gavetinha, todas seguidas, acabamos por ver quantas calças existem, quais as cores que temos e as que queremos vestir na altura que vamos retirar. Pronto, é isto que eu faço com as calças do Vasco. As da Matilde passo e estendo, penduro no cabide, porque é mais fácil para ela, mas para o Vasco, por enquanto, ainda é assim. Nas blusas, principalmente das de gola alto, tanto as minhas como a da Matilde, faço da mesma forma. Dobro normalmente. Depois dou uma dobra. Dou mais uma. E aproveito a gola para fazer isto. E fica assim. O resto, as outras vêm todas a seguir. Assim ela também na gaveta dela acaba por ver quais é as blusas que tem de gola alta. Até com as outras blusas normais dela faço o mesmo. Dou sempre ou faço assim ou assim. Pronto. E ela acaba por ter sempre na gaveta as coisas também todas organizadas. Pronto, é a minha forma neste momento de dobrar a roupa. Poderia utilizar colmeias, mas são carotas e o nosso dinheirinho não chega para tudo. Então, mesmo sem colmeias, eu tento ter sempre a roupa bem organizadinha e de maneira que eles vejam o que têm na gaveta para que possam vestir. Mais uma dica que eu uso aqui em casa. Fato de treino. Aqui não usam aqueles fato de treino completo, vá, praticamente. Isto é umas calças de fato de treino e uma blusa, serve bem para a ginástica. Então, eu dobro, já estava dobrada, mas pronto, eu como ainda precisava de colocar as calças nisto. Eu faço assim, dobro a camisola normal, esta por acaso tem carapuço, meto aqui para dentro. Coloco mais uma blusinha assim, fininha. Porque quando estão a ter ginástica, acabam por transpirar. E se tiverem só a camisola interior, estão com calor, tiram esta e ficam com a camisola interior. Então, em vez disso, ficam com uma blusinha assim fininha por baixo. Coloco assim também. E coloco, então, as calças de fato de treino assim. E está logo pronto para eles usarem. Só tirarem, não é preciso andarem à procura de umas calças, de uma blusa de baixo, não sei o quê, têm logo tudo assim preparado. Então, dobro e fica assim. É colocado nas gavetas deles e eles é só tirarem e já têm o conjunto completo. Têm então a blusa, têm uma blusinha por baixo, por caso terem calor, acabam por tirar esta. E tem uma mais fininha e tem a calcinha. Pronto. É isso. Gostaram? Já sabem, deixem o vosso like. Só mais uma dica, pessoas lindas. Eu paro já com as dicas aqui. Mas se vocês quiserem que eu traga dicas, digam aí em baixo. Mas pronto, temos aqui as camisolas térmicas que o Paulo usa. Dobro normalmente. Depois pego aqui, dobro uma pequena e depois enrolo. E assim coloco-as todas
na gaveta. Pronto. Ficam assim. Como viram, dá perfeitamente para ver quais são as blusas que estão. Embora estas, pronto, sejam fácil. São todas colocadas na gaveta e é muito mais fácil retirar e para usar. Pronto, é isto. Mais uma dicasinha. Se quiserem mais, já sabem, digam aí embaixo. Esse lado, pai?